스테이 씨 축하합니다. 이랬다. 유난히 티가 더 나는 거 쳐다보는 게 더 보여. 너를 넘기면 a gente, que é a Sanat. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio finalmente trazer um vídeo falando sobre Stacy. Sim, gente, vocês amam muito essas meninas e a gente também. Infelizmente, a gente ainda não tinha tido uma oportunidade pra trazer aqui alguma coisa sobre Stacy. Esse vídeo vai ser uma análise, um perfil também das meninas. Como que elas têm conquistado a Coreia? Como que elas se tornaram o maior grupo da quarta geração fora da Big Three? Um grupo que realmente tem relevância nos charts, um grupo que teve finalmente o seu primeiro win essa semana, um grupo que finalmente tá fazendo suas marcas na Coreia e tem deixado traços imensos no K-pop na comunidade internacional. Então vamos conhecer um pouco das meninas e analisar por que a carreira delas tá dando tão certo em apenas um ano. Mas se você já chegou aqui, se inscreve nesse canal e dá like nesse vídeo, por favor. Sim, gente, comenta pra engajar também, porque vocês sabem o quanto é importante pro YouTube o engajamento de um vídeo. Além disso, vai seguir a gente nas redes sociais também, nossos Instagrams pessoais, o Instagram do canal, TikTok, vai lá também, vai ajudar a gente a desflopar lá. A gente é muito legal por todas as redes sociais. E bora pro vídeo. Stacy é um girl group sul-coreano formado pela High Up Entertainment. O grupo é formado por 6 integrantes: Sumin, Shiyun, Aiza, Seung, Yoon e Jay. O grupo estreou em 12 de novembro de 2020 com o lançamento do seu primeiro single álbum, Start to a Young Culture. Existe inclusive um documentário sobre o K-pop no YouTube Originals e um episódio é só mostrando um pouco do pré-debut do Stacy. A gente acompanha os dias delas de trainees e elas descobrindo que elas vão debutar. É muito legal, inclusive fez a gente se aproximar muito do grupo depois de assistir. E elas eram conhecidas como High Up Girls antes de terem o seu nome, Stacy. A gente tem meninas aí que já estavam na mídia, a Seung e a Shiyun são atrizes. A Shiyun, inclusive, é minha bias, ela já fez vários dramas que a gente já viu. Inclusive, ela já ganhou prêmio, né, de atuação no drama 17 but 30. Ela tem um pai que é cantor na Coreia, que já é super famoso. Então, eram meninas que já tinham ali um pouquinho dos seus rostos conhecidos pra fora do K-pop. Então, quando elas debutaram, elas não eram de todo um grupo de desconhecidas na grande mídia. Só que a gente sabe o tanto que a Coreia é barrista, a gente sabe o tanto que é difícil da galera consumir, pelo menos quando é um produto novo, alguma coisa de fora da Big Three. E não dá nem pra gente criticar, porque eu acho que todo mundo é assim. Você costuma ver mais novelas da Globo ou da Record? É assim em todos os países. Os produtos que são mais consolidados no mercado, eles tendem a vender melhor os seus produtos novatos. Então é sempre assim, não dá pra gente criticar, é só Big Three privilégios. Não é assim com todo mundo, todo consumidor é assim. A gente tende a ir pra onde as coisas mais consolidadas estão. Só que a gente sabe que a Coreia costuma deitar quando o grupo faz música boa, quando o grupo tem uma sonoridade que agrada, quando o marketing é bem feito. Não é à toa que a gente tem vários grupos fora da Big Three que também são gigantescos e trilharam caminhos muito grandes no K-pop. Então uma das coisas que a gente vai analisar aqui é como que o marketing do Stacy foi bem feito desde o primeiro dia. Parece que a equipe de gerenciar as meninas já sabiam que não dava, entre aspas, pra bater de frente com grupos da Big Three que estavam ali ingressando no mercado numa empresa de mais renome. Então tudo que eles têm feito e bolado pras meninas em volta do projeto de debut até então tem dado muito certo. E as meninas são produzidas pelo duo de produtores Black Eyed Peas. Eles produziram diversos sucessos no mundo do K-pop. Touch My Body, do Sister, diversas músicas atuais como Like, Fancy, Titi, Cheer Up, Like Wah, muitas músicas do A-Pink, inclusive Dandaram, que é uma das maiores músicas da carreira das meninas. Ou seja, eles são uma dupla de produtores que fazem músicas que agradam muito a Coreia, sonoramente falando. Quantos packs essa galera tem, sério? Eles têm muitas. Que pegaram Perfect Aquilo já. Eles entendem do som que a Coreia gosta de consumir. Então a gente sabe que elas não precisam se preocupar com produção, porque elas estão em excelentes mãos. E o projeto de marketing delas começou antes mesmo do debut delas. Antes do lançamento do álbum de estreia, elas fizeram diversas promoções por meio da 1DK no YouTube, incluindo diversos covers de Blackpink, BTS, Stray Kids. E esses covers receberam mais de 1 milhão de visualizações antes mesmo do debut do grupo. Além disso, elas faziam versões vocais de músicas do Twice, Red Velvet, que receberam mais de 2 milhões de visualizações. E em 12 de novembro veio So Bad, o debut do Stacy, que recebeu mais de 2,6 milhões de visualizações nas primeiras 24 horas.
O seu álbum de estreia foi lançado no mesmo dia, vendendo mais de 4.300 cópias, se tornando a maior venda por um grupo feminino novato em 2020. O álbum entrou na posição 17 do Gaon Chart e So Bad entrou também para o chart de K-pop da Billboard. Ou seja, elas já chegaram assim, debutando com força. Sem sombra de dúvidas, foi o grupo Rookie, fora da Big Three, em 2020 para 2021, que a gente mais ouviu o barulho aqui no Ocidente. Gente, vocês encheram tanto a gente pra gente fazer o reaction, que a gente começou a fazer nossos reactions no Instagram por causa do Stacy. No meu Instagram, né, foi o primeiro reaction que a gente fez, mesmo oficial, e a gente reagiu a So Bad, e a gente ficou muito impressionada com o vocal das meninas, com o look das meninas, o MV, belíssimo. A gente ficou, de onde que essas meninas saíram? Porque a gente não tava acompanhando o pre-debut project dela, igual os fãs mais assíduos. Mas foi um estouro, sem sombra de dúvidas, um dos maiores rookies da quarta geração tinha nascido ali. E em abril desse ano, né, começaram aí o burburinho, desde março, na verdade, de que elas fariam aí o seu primeiro comeback. E se So Bad já não tinha sido um estouro, a gente pensava, cara, como que elas vão conseguir bater isso? Bom, eis que vem. A$AP, gente, A$AP foi outro barulho, A$AP foi outra coisa gigantesca na história do K-pop. É, sem sombra de dúvidas, uma das músicas mais bem-sucedidas desse ano. É um dos maiores virais da internet, gente, não tem como você não ter ouvido. É essa versão acústica no TikTok, diversos edits, diversas vezes. As meninas têm uma presença tão forte na internet que é absurdo. Não tem como você conseguir escapar das músicas delas. E isso refletiu muito nos charts coreanos, porque esse tipo de música fun, summer vibe, que são divertidas, com coreografias interessantes, são coisas que os coreanos amam. E se você for olhar os charts, os major charts da Coreia, principalmente o Melon, né? Que se você quiser saber o que os coreanos estão ouvindo na rua, vai dar uma conferida nesse top 100. As meninas desde abril não saem do top 30. Elas estão estacionadas nesse top 30 há meses. E assim, é uma estabilidade que a gente não tá vendo em grupos de K-pop da quarta geração. A gente tem um vídeo aqui no canal todo falando de por que só girl groups, infelizmente, nessa quarta geração tem agradado mais os ouvidos dos sul-coreanos. Então vai lá dar uma conferida. Mas eu acho que isso tem que ser um caso clássico de, tipo assim, estabilidade nos charts. O que elas apresentaram pra gente com a A$AP, sendo um grupo tecnicamente rookie e ainda desconhecido do grande público, é mais a música que tá vindo na frente do que até propriamente ainda o nome delas, é uma coisa sem precedentes. Há muita gente não via isso no K-pop, principalmente de um grupo de empresa menor. E em setembro agora elas fizeram o seu segundo comeback com o Stereotype. E, gente, elas já venderam mais de 140 mil cópias na primeira semana, se tornando o maior lançamento delas até agora. Tô toda arrepiada com você falando que elas foram de 4 mil cópias no primeiro álbum pra 140 mil. Gente, em menos de um ano. What? Que? De Stereotype, que já não foi dito, né, gente? É a era da Aiza. Vamos combinar que ela tá dominando o TikTok. Não dá, a gente entra no TikTok, a gente vê todo mundo com a trend da parte dela da música. Além de que essa música deu pra elas um win, terça-feira, o primeiro win da carreira delas. Então, cada vez que elas vêm, elas estão quebrando mais uma barreira, avançando ainda mais, se tornando ainda mais consolidadas na Coreia. Agora, vamos falar de marketing. Eu estudei marketing, essa é a área que eu mais domino, essa é a área que eu mais amo conversar sobre, quando o assunto é emprego e conhecimento. Cara, o que eles fizeram? O que essa galera que tá por trás dessas meninas fizeram? Eles primeiro perceberam que eles tinham que trabalhar desde sempre numa sonoridade muito Korea-friendly, mas ao mesmo tempo naquela linha tênue pra agradar também fãs internacionais. Sem nunca deixar de lado os fãs internacionais, porque hoje o mercado do K-pop sabe que a nossa ajuda conta muito. Muito. E os grupos hoje são muito mais longevos e têm muito mais força na internet por conta dos international fans. Uhum. Então, eles souberam fazer esse jogo muito bem. E com So Bad, eles conquistaram muito a gente aqui do Ocidente, porque elas eram um grupo rookie que ainda não tinha muita força na Coreia. Com o A$AP, eles conquistaram as rádios coreanas. Eles conseguiram o quê? Estabilidade no chart. Tem sempre aquela musiquinha que vai estar lá tocando nas playlists mais tocadas do Melon, do Flow, do Spotify coreano. Vai chegar em mais pessoas. E agora com o Stereotype, eles consolidaram tanto a Coreia quanto o Ocidente. E as meninas começaram a perceber o quê? A fanbase delas crescendo dentro do país delas, dentro da Coreia. Não é à toa que elas tiveram o primeiro win da carreira delas em menos de um ano. Mesmo sendo um grupo que não é da Big Three. Ou seja, a gente tá vendo uma coisa muito interessante nessa quarta geração. Elas são o maior nome fora da Big Three que a gente tem atualmente no mercado coreano, se a gente for olhar tudo que elas já conquistaram em meses. Além do que, as pessoas por trás desse grupo sabiam muito bem que a Coreia é barrista e que é muito difícil competir com grupos que saem da Big Three. Então, o que eles fizeram? Eles montaram um grupo com all-rounders,
com pessoas, né, meninas que fazem tudo. Elas são extremamente carismáticas, elas cantam muito bem, elas dançam muito bem e coletivamente elas entregam muita força nas performances delas. Além disso, todo o time delas entregam músicas que, ao mesmo tempo que são músicas que empoderam, que são letras poderosas, não sexualizam as meninas, porque elas são jovens demais, então são músicas que são apropriadas para elas cantarem, ao mesmo tempo que elas não são infantilizadas também, é age appropriate. E além disso, eles fizeram uma coisa incrível para conquistar o mercado internacional. Elas lançaram um vídeo cantando músicas de diversos países diferentes, nas línguas desses países. Em um desses vídeos elas cantam Gustavo Lima. Gente, e o Gustavo Lima retweetou essa performance. Gente, é obviamente as meninas e a equipe delas estudaram as coisas que eles precisam fazer pra conquistar. Elas fizeram um cover de Doja Cat maravilhoso, sabendo que fãs internacionais amam essa música, sem censurar os palavrões, fazendo aí uma coisa mais girl crush, mais badass, porque isso cai nas graças dos fãs internacionais, ao mesmo tempo que elas são de idade apropriada lá dentro da Coreia. É muito legal todo o trabalho que as meninas, junto com esse time bacana da High Up Entertainment, têm feito, né? É um trabalho de marketing belíssimo. A gente acredita que é um dos grupos melhores gerenciados que a gente tá vendo em história recente do K-pop. Sim. As meninas trabalham bastante pra não serem nem exploradas de mais nem de menos. Elas cantam músicas apropriadas pra idade das meninas, que varia entre 16 e 20 anos. Quando a gente pensa em SM, a gente pensa em vocais e visuais. Quando a gente pensa em JYP, a gente pensa em dança. E quando a gente pensa em YG, a gente pensa em força e carisma. As meninas têm tudo isso. Elas pegaram quase que um pouquinho de cada empresa que é grande, trouxeram tudo isso pra dentro de um time muito completo, muito redondo, com músicas excelentes. Então isso, o que elas estão conseguindo gradativamente? Apoio internacional, apoio dentro da Coreia, estabilidade nos charts, isso tudo converteu agora pra esse win que elas ganharam. E eu acho que é só o começo. A gente tá vendo um grupo que com certeza vai ter uma longevidade gigantesca na indústria. Então com esse vídeo a gente conclui o quê? Que Stacy chegou tem pouco tempo, mas chegou pra ficar. Sim. Vocês podem ter certeza de que esse grupo vai ser um dos grupos que a gente vai lembrar por muito e muito, muito, muito tempo no K-pop. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Comenta aqui embaixo o que você acha sobre o Stacy. Qual a música favorita delas também? Comenta aí. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo. E é isso, gente. Um beijo. Annyeong!